Olá galera, beleza? Bem-vindo ao canal G Tutoriais Gameplay. No vídeo de hoje que eu vou compartilhar com todos vai ser o mod do jogo Traffic Hype, versão 1.1.2, ok? Lembrando, o link vai estar na descrição do vídeo. Quando efetuarem o download, é só clicar em instalar, instalar novamente. Quando ele terminar, eu retorno, ok? Bom, galera, ele terminou a instalação. Vou clicar em concluir e vou ver aonde ele foi instalado no meu celular, ok? Bom, galera, para vocês verem, ele foi instalado. Vocês veem lá, ó, dinheiro, tudo infinito. Isso aí, galera. Vocês vão poder comprar as motos que quiserem, beleza? E poder se divertir. Esse foi o vídeo. Se gostaram do vídeo, dá um like, favorite o vídeo, compartilhe nas redes sociais. E se você não se inscreveu no canal, se inscreva para que você esteja atualizado de tudo que acontece. Obrigado a todos. Até o próximo vídeo.